pela estrada de novo. Que vamos. Bem-vindo a mais este vídeo. Eu sou o Sandro, Eu sou a Carmen, somos do canal criando história e vivendo sonho. Estamos aí no Cerro Cerro do do Inhacurutum. Curutum. Aqui é rock? Rock, Rock. vamos dar. Fazer uma tentativa, não sei se a gente vai conseguir, por causa da... choveu bastante essa noite. Chegar lá no Cerro do Inhacurutum, lá em cima. Lá. Vamos tentar. Vamos fazer uma tentativa. Branca, pai. Tu me diz, Sandro, por que tu tá olhando direto agora pro cerro? O que tu me diz? Eu já me dou minhas pernas só em olhar pra altura. Você não quer subir. Você tem que subir lá em cima. É, mas o mirante é lá em cima. Tentativa de nós chegar lá no cerro. Isso nós conseguimos. Que a estrada é de chão, né? Nós pegamos aqui uma estrada do GPS mandou, que era mais perto. Daí resolvemos pedir uma informação ali pro casal ali, casal. Daí ele disseram pra nós que não vai de carro por aqui, de carro não vai, só caminhão mesmo para passar o caminhonete, carro, porque não passa por causa da ponte que tá, acho que a chuva desmanchou a ponte, e daí carro pequeno não passa, até foi bom ter pedido informação, porque daí nós não perdia tempo, né? Verdade Nós mesmo. estamos voltando para ir fazer o outro caminho que é mais seguro. O caminho lá em cima onde eu queria que tu dobrasse, É, né? onde apareceu ali, É. a posição similar ali, 500 metros, vire à esquerda na BR-392. já também, ó. Chegamos na BR de novo. Chegamos. Ali vem o andarilho, aquele que... Ele e o seu cachorro. Continue em BR-392 por 1,5 km. Vem. Nós tínhamos que ter limpado da suja o vidro do certa chuva, ó. Do ver Explicou agora, É. os carros. entrada. Que vai pro Vire à direita. Aqui, ó. Você consegue acessar. Fazer mais uma tentativa, né? Quilômetros. Que lugar bonito. É, muito bonito. Um lugar que enxerga longe. Bastante mato. O cerro é lá em cima. Tô ficando uma caixa d'água. Pode, né? Uma tentativa que pode ser que nós consiga chegar. Não é certo 100%. Vai chegar, mas vamos tentando. Vai. Boa Vista do Sobrado, o nome do lugar, é. Bastante pitanga pra cá, lá pra nós, ó. Recadinho os pés de pitanga. Pra nossa região não tá tendo pitanga ainda, né? Foi muito seco, bastante mato. Mas ainda bem que a estrada é melhor do que aquela que nós estávamos entrando, né? Sim, aqui aparece no GPS, uma estrada bem batida. É. Bom, é norma, né?
do outro lado. Lugares bonitos. Eu não sei, eu gosto de lugar que tem campo e mato. Gosto. Eu acho muito bonito o cara que tem campo e mato. A gente trouxe as cadeiras hoje aqui, não colocamos lá em cima. Deixamos só o gazebo. De pau-ferro. Nossa, dá uma região de bastante pau-ferro, a maioria da mata aqui é pau-ferro, viu? Pedra. Pedra, né? Bastante. O ferro da região de pedra. Eles vão fazer pelo jeito um contorno ali. E o cerro é pra cá. Vai ficar. Agora nós vamos para um lado e o cerro vai ficar do outro lado, para trás, ó. Quase 90 graus. Ali tem uma placa, Rota do Iacurutu. Aqui. Rota do Iacurutu. Rota Missões. Rota Missões Iacurutu. Tem rastro no pé. É Trilha das Missões. Tem trilha, é turística. 4 quilômetros. E ele tá lá na frente, o pico que nós queremos chegar. É o segundo, é o pico mais alto da região das Missões aqui. Uma belíssima história. História, né? É uma história, tem lá nesse pico uma história indígena. E bem se diz que se vê além da fumaça, como se fosse fumaça sair, as nuvens preparam como se fosse fumaça saindo do pico das próprias nuvens. E se tem história, criando história e vivendo sonhos, vai lá ver. Vamos lá. Tem muitas. Ele não é nada pertinho. Espero que valha a pena. Não sei o que lá, é uma caixa d'água mesmo que tem lá. Branco que a gente enxergou. Tu quer ver a imagem do índio? Quer ver a foto do índio? Não, eu imagino Uma que estátua? uma imagem. Tem uma estátua, cimento. Eu lembro que foi feito Porque se tem história, geralmente tem. que era para trazer para Roque para o Cerro do Iacurutu. Agora, se já veio, se é. Isso eu já não sei dizer. Na Praça de Roque eu sei que tem o índio Yansu lá. Lá eu sei que tem. Qualquer coisa a gente chega lá. Tem. Sim, na volta praça. não vão chegar. Chegamos lá na praça. Dá em volta. É um dos pontos mais altos da região, é esse cerro aqui. Era para nós ter passado tarde. E agora na volta vamos passar tarde. Nós vemos. Vamos ver como é que é o lugar. É um lugar bom. Vamos dar início à trilha, a subida na trilha do Cerro do Iacurutu. Vamos fazer uma trilha. Chegamos no lugar que é santo. Qual a tua expectativa para a subida no Cerro do Iacurutu? Estamos no pé do cerro. Qual? Fica lá subir. Lá tem que preparar. Nossa, eu vou ficando. Eu tô cansado. Nem subimos, já estamos cansados. Olha que hora é. Isso aqui estamos no pé do Cerro do Iacurutu. E essa é a visão que nós temos do pé do Cerro do Iacurutu. Um dos mais altos cerros da região das Missões. Lá é a BR, ó, a RS. Lá. E lá é. Esse trecho que a gente já fez. Aqui, ó, é de pico.
E agora cada vez vai ficando mais reta a subida. Já notei. Vem brabo com o índio ali. É onde eu... Mas bravo com nós que queria. Fazer a trilha do Cerro do Iacurutu. Ele cada vez ele veio mais de pico, umas pedras bonitas, ó. Umas pedras com a Tirlândia em cima, muito bonito. É aí a água. Ai, que diz que tinha uma vertente muito show. É. Que até isso o índio. Uma vertente aqui, ó. É aí desse lado. Os copinhos para beber água. E a ranzinha ali, ó. A ranzinha está aqui. Eu não vou beber essa água. A ranzinha tá ali, mas bem limpinha, né? Pela brota da pedra. Tá louco com esse índio. Aonde esse índio foi parar, fazendo nós subir tudo essa serra? Nós vamos atrás. Atrás desse índio, nós pega ele. O índio ali, aonde? Tá bravo com nós que queria. Nós pega esse índio hoje. Hoje você vai subir só para poder pegar esse índio. Os índios eram bagual, né? Um cruel. Não, tem que ser bem na manhã, né? Vou tentar vir aquela perna. Aqui tem um ambu, tu não vai contar a história do ambu? Pelo jeito era a casa do índio. Ali a janela. E até a janela, a casa do índio. Vai ficar na nossa história. A história do ambu. Aí. Tu viu? Os índios gostavam, né? Ambu falou em índio tem ambu. Né? Eu esperava que fosse alto. Mas não que fosse desse jeito. Meu, é muito de pico as trilhas pra chegar. É muito de pico. E até no vídeo até não dá pra ver, né? Pra ver tanto, mas... É muito alto. É muito de pico. É uns 1000 metros de altura. Eu olhei lá embaixo e subi num serrinho, nem vai ter graça. Meu... Fala, a língua apaga. Ixi, Maria. E foi muito bom. O repelente, a calça comprida, porque o repelente não ia dar conta. E tanto borrachudo. Tu vê daqui de cima, o índio velho observava toda a região. É alto. Tu viu o plano que é para os costados? Eu digo, o cara subir com um trator aqui. Vai plantar aqui em cima. Só que não, né? Mas olha lá a altura das árvores, Sandra, ainda. Não, mano. Já tem na metade, eu digo. E tu trouxe esse lenço pra te botar no pescoço do índio. Era minha cabeça, se chovesse. Molhava o lenço, eu olhava um pouco minha cabeça. Eu não trouxe boné. E não, sempre tenho boné e hoje. Marcava a chuva, eu não trouxe boné e não trouxe guarda-chuva e nem chapéu. Aqui tem uma bifurcação. Segue pra cá, segue pra cá.
e vem daqui. Viemos daqui, saímos pra cá ou saímos pra cá? Eu acho que aqui vem pela outra trilha. Aqui vai meio a pique, né? Mas a bolsinha tá ali, ó, pra te ver. Não, mas não tá alto, não. Sandro, Hã? olha a bolsinha pra te ver. Tá onde? Na árvore. Pode ter vindo com o vento. Mas em todas as outras vieram o vento também. Não, mas aqui, bom por aqui pra não ver. Acho que é por aqui. Meus calçados é meio liso. É meio, o meu é super liso. Ai, ui, que televisão isso aqui. Né? Ai, tá aqui. Ui. Daqui da quantidade de pedra. Nós já temos um horror de alto. Sério. Eu também acho. Até lá onde está o alto, dá uns... Não anda longe de 500, 600 metros. Mas no negócio que eu olhei era 700 e pouco. Então ele não anda longe daquele do Pico do Monte Claro, lá Não. de Veranópolis. Olha aqui. Toda essa onde a gente veio tem as fitinhas vermelhas, né? É. Gastinha, mas tem. E essa trilha, será que ainda é a que o índio fez? Não é também a Quase que vai ser, né? trilha que ele fez para subir. 200 anos, 400? 400 anos. Mas ele tem um sinal dele. É. Olha essa aqui. Deve ser por aí então que ele veio. O quê? Olha. É por aí que o índio veio. Ah, por ali que ele cruzou. Tem várias trilhas, né? Várias trilhas. É, cada propriedade daquelas lá embaixo. Vem pra cá, né? Acho que não, acho que é só um acesso. É? Chegamos no índio. Estamos chegando. Estamos chegando. Eu tô o índio. Pega o índio. Olha o índio. E chegamos. Ah, é o índio que eu falei, né? É o índio. Mas para chegar aqui com esse índio. Achamos o índio. Tá pego o índio. E o Floyd aqui em cima, Sam. Daqui que ele observava, né? Toda a volta. Toda a região. Vou largar aqui. Daqui que o índio observava. A cobra na tua boca. Ó. Botou aqui a cobra no parede quando tu bota o nosso braço. Deus o livre. Um lajedo aqui em cima. Aqui alguém fez fogo, ó. Mas a direção que o índio observava era aqui, ó. Ó.
Aqui tá ele, ó. O que nós viemos? Aqui os que fazem, vêm para observar os OVNI. Fazem isso aí. Índio, velho. Aí, índio, deixa eu sentar aqui, com licença, com sua permissão, seu índio. Preciso sentar, porque não foi fácil para mim chegar aqui para lhe conhecer. Tem grelha. Não, como o senhor veio se enfiar num lugar difícil? Tem grelha, tem copo. Dá para ter trazido o fogo feito ali. Vamos lá buscar. Seu índio, tudo bem. Pioneiro da resistência indígena. A lenda. O fogo. Não é que tivesse, né? Fizeram ali para representação. E imagino que ele tenha feito fogo aqui em cima, né? Com certeza foi aqui nesse local, né? Que aqui um lajedo, tu vê, só laje aqui. Só laje. Foi aqui que ele fez o fogo, né? Que daí É a parte mais central, mas é até o lugar mais parelho que tem, né? Eu acho que é. De que o resto já cai. Isso, que já cai nos precipícios. E rege a lenda, né? Que o índio Yansu, ele não aceitou a catequização dos jesuítas. E ele se revoltou contra os jesuítas e reuniu-se, mandou um comunicado para cada um, a tribo que tinha ao redor, através da chama, da fogueira que ele fez aqui em cima. E eles se reuniram para observar o que a chama. E daí eles olharam, quando a noite de lua cheia, a chama subiu, a lua fez a travessia que a lua faz, né? E a fumaça, para eles, a fumaça foi como uma lança que tocou a lua. E seria uma indicação de Deus para os índios, né? Que eles acreditam muito nessa parte da natureza. E seria Deus mandando eles se revoltarem e lutarem para defender o território deles. Por quê? Porque quando chegou os jesuítas aqui, movimentou toda o que eles tinham, porque não tinha casamento de índio com, né, não tinha pecado, não tinha na ideologia deles, não tinha pecado, não tinha crime, não tinha nada. Cada um obedecia o que tinha que obedecer. E obedeciam a mãe terra, né, e a natureza. E daí, quando chegou os portugueses e os espanhóis, onde chegou os jesuítas, mudou toda, quiseram mudar, catequizando eles, mudar a rotina deles. Então, ele se revoltou, e daí que foi o caso que foi matado o padre João de Castilho, o padre Roque Gonzalez e demais, né, que eles se revoltaram. Mas o que aconteceu? Eles mataram os jesuítas, mas chegou os bandeirantes vindo de São Paulo. E até hoje não se sabe se o índio foi escravizado, se o Yansu foi escravizado ou se ele foi morto em alguma revolta para cá. Nunca mais se teve notícia. É o que rege a lenda, né, do índio Yansu. Mas que ele trabalhou pelo povo dele, tentou, né, só em esse sacrifício de chegar aqui em cima. Teve ganho a batalha. Quantas vezes ele não teve que subir aqui em cima para observar, né? E daqui agora tá tapado de árvore, né? Mas na época não deveria ter nada. Olha, as árvores ainda são fininhas nessa época. São bem novas, tudo que é árvorezinha é nova, pau ferro. Então, tudo. E é do 400 anos atrás, 1600. Isso deveria de ser limpo, isso aqui. Devia de ser limpo. Se tivesse, era coisinha, né? Daí, imagina fazer um fogo grande aqui, ó. E dos lugares que a gente olhou, tu olha aí, tu enxerga longe, ó. Em toda a volta. Que a gente conseguiu espiar, a gente vê que enxerga muito longe. Muito longe, ele é bem alto, meu. É um lugar mais alto da região das Missões. Né? Talvez, quem sabe, se aqui não se observa o outro cerro na Argentina, mas não sei. Pode. Né? Pode.
A gente não enxerga devido ao mato. Só a gente indo lá que aqui a gente não vai saber por causa do mato. Mas lá não tem mato, lá é uma pedra limpa, não tem árvore. Talvez de lá a gente consiga saber, né? Se direcionar. Você localiza, né? É. Porque né, nesse outro cerro nós vamos lá, se Deus quiser, em Deus breve. quiser, em breve, não vai ser. Onde está a estátua do outro índio, né? É. Nhançu, pioneiro das resistências indígenas no Rio Grande do Sul. Neso, ou Inheçu, celebrado como a reverência pelos seus, foi uma importante liderança política e religiosa, sendo autoridade máxima para os nativos Guarani, Mimbai, que habitavam este território, que atualmente compõe grande parte da região Missões do Rio Grande do Sul. Do alto do Cerro do Iancurutu, local privilegiado para a observação, Nheçu, considerado o principal entre os principais, poderia colher informações e acompanhar as movimentações no Nezuretang, ou seja, nos territórios sob seus domínios. Sobre seus domínios. Hábil orador e mestre das artes místicas, Inheçu é considerado o principal líder de uma dos primeiros movimentos indígenas da resistência aos processos de aculturação europeia, que estava em curso por meio das experiências reducionais dos jesuítas nesta região e que culminou com a morte de mártires por padres jesuítas Roque Gonzalez, Afonso Rodrigues e João de Castilho em 1628. Essa é uma parte da história do índio Inheçu, né? Quase que aquela história que eu já falei, só que eu falei resumida. Sim. Né? Aqui ela está mais detalhada. A história que os índios se revoltaram. Esse aqui foi o chefe. O chefe da revolta. Que revoltou contra os padres. E convocou os outros caciques, né? Da região para se revoltar e aí terminaram matando os padres, né? E daí ele sumiu. Nunca se soube notícia se ele foi levado como escravo pelos bandeirantes ou se ele foi morto na revolta, que nunca mais... Que nem o índio lá, o Cepete Araju, que nunca mais teve notícia. Dizem que ele morreu num lugar, dizem que ele estava em outro, né? Nunca mais se teve uma notícia concreta, né? Não ficou nada escrito da história. Mas talvez tenham levado ele como escravo, não se sabe. Ou talvez tenham matado ele por aí. Né? Mas é uma parte da história indígena que faz parte da nossa região Missões do Rio Grande do Sul, né? Para nós que já visitamos os 7 povos das Missões, faltava nós visitar esse lugar que também faz parte, né? Agora já visitamos, ainda está faltando nós ir na Santa Nossa Senhora que tem no Rolador, que também faz parte dessa história do índio também, a Santa Bárbara no Rolador. É uma das histórias que falta aqui no Rio Grande do Sul, alguma parte da história indígena, né? Que nós já visitamos quase todas. Temos a estátua do índio aí para recordação. E muito bonito. No cerro onde ele se revoltou. De diferente, olha. Ele tem um nó e ele é bem retinho e ele vai de distância em distância. Ele tem um nó. Então esse aqui, ó, também, ó. Ele vai tipo uma taquarinha, mas ele é um cipó. Ó.
Mas o fogo do índio foi aqui, ó. Aí, E, na verdade, isso aqui foi tipo ele fez de pedra, né? tipo das ruínas, né? Ele fez tipo uma fornalha, né? Ou era para ele se esconder. Não, mas foi onde ele fez o fogo. É. Onde diz na coisa que eu li, é onde ele fez o fogo. Só que está desmoronado já, né? Sim. Mas ainda alguma coisa dá para ver que foi pedra bem. É as mesmas pedras que eles gostavam, hein? Tudo bem arrumadinha, né? E agora tá meio desmoronado, ó. Olha pra te ver, porque a distância que medir ali, ó, que já começa a cair pra baixo, assim, ó. Toda em volta, assim. Então dá bem o centro que medir, vai dar, ó. Né? Vai. Então ela devia descer aí que ele fez pouco. Agora se despedimos do cacique em Ieçu e vamos descendo de volta. Deixemos esse cacique velho para trás aí. Achamos o lugar onde ele fez o fogo. Para comunicar, para dar sinal aos outros caciques da região. Agora vamos passando passo a passo de volta. Que é bagual para descer, hein? Tem lugar que vai a pique. Calçado liso, até não dá para vir muito, né? Vamos descer por aqui agora? Pode ser. Agora que vai doer as juntas. Acho que para descer é pior do que para subir. Pra descer, é. Você força mais os... E ali eu achei bem liso. Nossa, que aqui não fosse bem. Poço aqui, não sei se é onde o índio se escondia. Ou é onde o índio tirava água. De repente, né? Porque foi feito há muitos anos um buraco aí. Vai saber se não era, né? Mas daqui um pouco deu água lá naquilo. Daí deu água lá naquele, né? Ele cavocou, não deu água aqui. Fez aquele outro lá embaixo, né? Que tem água até hoje. Você quer ficar aí e esperar eu chegar lá embaixo? Ai, eu não posso pular. É muito lisa essa minha sapatilha. Mas eu queria esse tênis, pra não ser ruim. Será porque ele é muito alto embaixo? Tem que ser firmando, Liso. É. Não é de trilho, ele é pra usar sendo falha, né? Nada de agaceira, que bom embaixo. Pra mim, sou pesado. Ó. Deus o livre, dá um resbalão, vai parar lá embaixo. Ainda bem que tem bastante árvorezinha pra gente se segurar. Tu vê, o índio fez aquele poço lá em cima, não deu água, ele veio aqui, né? Ele fez esse aqui. Obviamente que hoje eles arrumaram, né? Fizeram um bocal, colocaram uma tampa. Mas pela altura que é, né? Ter água. Ter água, exatamente. Isso, É. a altura que é, olha a altura que nós temos, que a gente subiu para chegar até aqui, esse lugar.
Mas é a natureza, né? E não foi Devaldo, os índios tinham uma conexão muito grande com a natureza, né? A conexão deles com a natureza era fora do... Como é doendo meu joelho. É? A imagem da igreja lá onde nós estivemos e a foto do cerro junto ali, o cacique e os padres que foram mortos. Agora eu vou ver se naquele cano ali sai água. Sai água. Aqui tem um cano onde o Sandro vai. Aqui tem um cano que vai lá. Vamos ver se sai água. O Sandro vai ver que é uma água boa para um banho, né? Quem sabe é uma água abençoada. Ei, que chuveiro top, Sandro! E fosse tá assim, uma roupa e toma um banho. Calor, né? Calorão, né? Hoje não tá tão calor. Isso é tipo um dreno, né? Pra limpar a água do poço. E aqui aquele primeiro que nós olhamos é onde cai a água. Água Hã? gelada. É? A água do caciquinho aqui. É a água do Cacique Sul. Vou lavar meu rosto, hein? Você deixou pronto a água. Só não vou falar porque... Banho, Adri. E aquele também que a patinha com tijolo, viu? Que água boa. Oh, Tudo achado do índio. sábado do índio. Eu vou levantar lá. Drena, garanto que agora ficou bem limpinho lá. Muito top. Estamos quase chegando. Quase devolvo. Não vou dizer pra vocês que é fácil subir lá. É bem difícil, mas vale muito a pena. Se alguém disser que não vale a pena, se engana. Vale muito. Pra mim, valeu muito. Só a única coisa que foi muito bom ter vindo ter uma calça comprida e não de bermuda, porque tirar a bermuda é de tanto mosquito. Para quem pensa que a descida, a subida
calçado dessa pedra aqui é linda. Tu filmou a... Filmou. Bem, como cansa pra descer. Eu sempre acho que eu canso mais pra descer do que pra subir. Bem mais pra subir do que descer, não, tá louco. Mais pra subir? Mais pra descer. Eu acho. É mais pra descer do que pra subir. É, no vídeo não dá pra ver, não dá pra ter noção de como sobe, né? A gente olha lá debaixo, um serrinho, né? Parece tão baixinho. É. Eita. Terceiro cerro. Toca aqui. Terceiro cerro do Rio Grande do Sul. É alto, né? É muito alto. Mas é lindo aqui. Nossa, é muito lindo. A visão não tinha, olha até onde o índio enxergava. Olha. Dá para até dar um zoom, Sandra, aí para mostrar. Se um lado. Mas eu perdi, aquele outro cerro que nós enxerguemos ontem. Mas era esse? Só tem esse? Esse aqui? É, só tem esse. O outro é aquele ali do lado, mas é bem mais baixinho. E é limpinho, ó. Eu não sabia que aquilo era um chapadão. E é um chapadão, olha aqui. É. E ali que vai a São Nicolau ali 16 ali. Do outro lado do Ijuí. Chegamos de volta. Ali tá a máquina. Já sentei aqui. E aqui já tá sentada. Tadinha, descansando. Saímos daqui às 11h30 e agora são exatamente 17 das 2. Chegamos de volta. E nós demoramos lá, assim, a gente brincou lá. Deu 2 horas, né? Deu 2 horas. Foi rápido. Então a gente foi bem com calma, paramos 3 vezes, né? Mas é alto, né? Aqui, ó, a foto nossa. Oh. É muito alto daqui. A gente vai lá naquele onde tá aquele último pau-ferro lá, ó. Incrível que pareça, naquele pau-ferro assim tem o poço da água, né? Como é que pode? A água é maravilhosa. Agora nós estamos aqui no pé do Cerro do Iacurutum, né? Lá, Cerro do Iacurutum. E nós vamos fazer um almoço, 2h10 da tarde. O Sandro está fazendo, o Uno está aqui, ó. E ali o Sandro está cozinhando. Improvisamos ali porque tem muito vento. O Sandro improvisou ali a cozinha. Nós fazer um almojanta já. 2 horas da tarde. Estão lá, ó. Danadas. Saindo do Cerro do Iacurutum.
Se você gostou deste vídeo, Curta, comente, compartilhe, mas não deixe de acompanhar Criando História e Vivendo Sonhos. E não esqueça da novidade que temos aí. Para concorrer uma caneca personalizada e uma cuia com bomba a partir do dia 20 de dezembro, que vai ser sorteio. Para você participar, tem que deixar o seu comentário no final do vídeo. Quanto mais comentário deixar, mais chance tem de ganhar.